Tá ganhando, sim. É mentira. Não. Você falsificou o testamento. Que era de uma boa, agora é meu, por direito. Não. Sai da minha casa agora. Eu vou te fazer isso. Eu não. Eu não sou o que eu quero dizer. Eu te repito. Tem um botão pra apertar que muta sem se clicar aqui no negócio de Skype? Tem, sei. Que? Tem um botão que aperta pra mutar sem clicar aqui no negócio do Skype. Especial na revista Guia da TV Rios, que conta e mostra os 60 anos de carreira de Silvio Santos. Dando a língua apresenta a cultura da cidade.